Oh, meu Deus! I love you. I love you. Finally, I love you. Oh, oh my God. Oh. How's your bags? You want me to get your... Bonito. Né? Like it? Top. For you? For me? Uh-huh. Mm. Don't want you to go back. I feel incredible, and I'm so happy I accomplished the dream to our life together. Quero minha língua. Ah! Amor, nós aeroporto, meu Deus. How was saying bye to your dad? Did your dad bring you to the airport? My dad? Uh-huh. Yes. So pai leva você ao aeroporto? Yes. Yeah. Eu não pretendo falar com o Patrick que meu pai não sabe sobre a gente estar indo casar. Porque ele acha que meu pai gosta dele, que meu pai acha ele muito legal, very cool, porque ele dá muitos presentes e muito legal pra mim. Então ele acha isso, mas na verdade meu pai não gosta dele. Então ele vai ficar triste quando ele souber disso. Your car? Uh-huh. Really, amor? Wow. Finalmente, né? Consegui. Eu não quero energia, nenhuma energia ruim. Vou fazer vídeo para meu pai, ok? Ok. Pai, olha isso. Ninguém dirige. Olha isso, o carro dirige sozinho. Meu Deus. Não posso acreditar. No more saudade. No more saudade. Eu falei, nós vamos fazer happy, happy jean. Porque you você... You have sex, amor? Sex in America.